tell the truth real fast, and then we're probably done at last. 'Cause I got somewhere to be, and you're done deceiving me into thinking I couldn't do better. Yeah, I know I was probably crazy, thinking someday you'd change. There's nothing left to do now, so I'm playing the game. And so, heartbreaker, I've been working you out. You made loads of mistakes, but none that you talk about. I'm watching every move you make, and I'm on to you. Come on, heartbreaker, give in and surrender to me. Should have probably let me go, but you've got a porcelain ego, talking fast and punching low, making sure that there are no traces of thinking I could have done better. Yeah, I know I was probably crazy, thinking someday you'd change. There's nothing left to do now, so I'm playing the game. And so, heartbreaker, I've been working you out. You made loads of mistakes, but none that you talk about. I'm watching every move you make, and I'm on to you. Come on, heartbreaker, give in and surrender to me. Já cuidada, feita a manutenção, que estavam judiada e abandonada. Agora eu vou cuidar do almoço, um franguinho com purê, né, coxinha de frango com bastante tomate, cebola, colorau, coentro e pimentãozinho. E eu tiro as peles, gente, do frango, tá bom? Que daí fica mais saudável. Já deixei temperado também para outra refeição, mais quatro. Eu fiz seis, duas para cada. E o purêzinho aí, uma delícia. Eu faço ele com manteiga, leite, cheiro verde, açafrão, sal. Somente isso, gente. Fica muito gostoso. Olha que gostoso que tá essa coxinha. Derreteu um pouquinho, passou do ponto. Mas tá uma delícia. Agora vamos comer. Deus abençoe cada lar, cada alimento. I wanted to escape for a while. Not that a couple of drinks could... Gente, olha só quem veio falar bom dia, viu o vídeo com vocês. A Julia. A Julia foi tomar banho, gente. Foi fazer tosa higiênica. Que é as patinhas. Neném, deixa eu mostrar sua patinha. Deixa eu mostrar, filha, sua patinha. Ó, a patinha, o focinho. Ela já derrubou um lacinho. Tá parecendo um carneirinho, né? Eita, o joelho estralou. Tem que marcar um ortopedista pra ver o que é isso, gente. Tô direto com o joelho estralando. Não sei se foi fazendo um agachamento que eu lesionei. Eu vou até pôr uma calça que eu tô com frio. Gente, olha, finalizado por aqui. Meu almocinho já tá... a janta, na verdade, né? Meu almoço já tá todo tirado. Só o tomate que murcha, que não dá pra aproveitar. Deixa eu lavar minha mão, porque ele murcha. Mas eu tenho ali franguinho, repolho refogado com abobrinha... O purezinho. E olha só o que eu fiz. Parece que a louça tá cheia, mas não é não, gente.
Foram as panelas que hoje foi dia de eu cuidar delas. Não é 100% que fica. Confesso que eu já fui mais prendada. Minhas panelas não criavam isso aqui, ó. Vamos ver se dá pra vocês verem. Tá vendo aqui nos cantinhos? Mas, gente, a gente tem que também reconhecer o limite. Eu tenho tendinite, que eu peguei em 2007 trabalhando em linha de produção. Vira e mexe tem que fazer fisioterapia. Então, tá limpinho. Não tá aquele espelho, mas tá bom, né? Visto de antes. Não é sempre que eu faço. Aí dei uns tratos também na panela. Que é aqui, ó, que eu não deixo juntar. Na tampa. Lá vem meu bichinho. Limpei bem meu fogão. Só tá faltando as trempe. Que, ó, isso é poeira. Mas depois eu vou lavar. Deixa eu fechar isso aqui. Isso aqui é que eu deixo ali no meu cantinho. Pra mim dar manutenção durante a semana nas trempe do fogão. Aí fica aqui, gente. Daí, ó, hoje foi dia de catar esses cantinhos aqui, porque essas panelas, ela tem essas nervurinhas, tá vendo? Vocês devem saber, se não vigiar, vira uma crosta e aí você não consegue mais dar conta, né? Então tá aí, ó, areadinha, peguei também esses cantinhos. E, gente, agora eu vou cuidar de outra coisa. Aí eu uso sempre o limpa-alumínio, daqueles da lojinha de R$ 1. Muito bom, porque aqueles fortes machuca a minha mão. Então, esse aqui é bem fraquinho. Quando eu compro dos fortes, que era um carrinho que ela vendia pra minha mãe e pra mim, mas nunca mais ela passou. Acho que é por conta que eu pegava na minha mãe. A areia aqui também. Essa cuba, ela, quando ela tá areada, como ela é inox escovada, ela não fica melhor do que isso. E eu vou secar, gente, porque eu já tinha secado. Eu tenho um hábito de secar dentro da cuba, tá? É uma mania feia que eu tenho. Eu não gosto de ver isso aqui molhado. Mas como eu lavei a mão, daí molhou. Mas eu gosto de ver ela assim, ó. Pode me chamar de doidinha, que já me criticaram. Mas é um costume, eu não gosto de pia molhada. Aí daqui a pouco eu cato. Tudo que escorrer dali, eu cato pra lá. Já pensei em comprar um tapetinho pra evitar. Porque essa minha pia, ela é desnivelada. Ela cai tudo pra lá, gente. To be the one you can trust, I feel so useless 'cause I let you down. I hope there's some way I can make it alright, 'cause I know that you deserve much more than this. If you give me one more chance, I swear I'll try my best to always be there. And I selfish and made you believe that you're not good enough, but you're all I need. I'd take you places that you've never been. I would give you the world if you let me try again. Yeah, just give me. Gente, eu vou fazer uma limpezinha minuciosa nesses meus espacinhos que eu tenho aqui, né? Organizadores aqui, tem bastante coisinha, tá com bastante pó, não parece, mas ó, é pó fino que vai acumulando. Aí, embora pareça que eu tenho bastante coisa, gente, mas não é não, tá? Eu tenho o mínimo do mínimo, principalmente, ó, em produtos de maquiagem. Olha, bem pouquinho mesmo, então, nem vai precisar muito capricho, porque quanto mais coisa você tem, mais dá trabalho na hora de limpar.
say. This time it is different. Sometimes I can't understand how it can be so hard to stay out of pain. But with you everything has changed, even though we both stay the same. Gente, eu já tô aproveitando para fazer um destralhe, só que eu não uso. Faz tempo que eu não uso. Só que é que acabou, né? Isso aqui eu acho que caiu de... Ah, tá, era um brinco de prata que eu tinha que quebrou. Mania que a gente tem de guardar coisa quebrada. Esse batom aqui eu não gostei, gente. Ele parece que a boca tá despelando de inverno. Então eu vou doar ele. Foi o mais recente que eu comprei. Fico toda hora passando os lábios. Ele é mate. Não sei, não dei certo com esse batom. Daí aqui, ó, tá bem sujinho, tá vendo? Como parece que tá limpo. Aí eu vou lavar lá na pia, porque não tô conseguindo passar o paninho. Porque deu um trabalho pra eu passar naquilo lá, ó. Então já sei que isso aqui é o mesmo nível. Então vou deixar aqui. Aí minhas coisinhas... Aqui eu já vou segregar uns brinquinhos, deixar só os que eu mais uso e guardar. Olha que é pó. Que eu mais uso. Porque tá com muito acúmulo aqui de brinco. Eu vou só colocando ali. Na verdade, a função desse aneleiro aqui, eu falo aneleiro, gente, mas não sei se é o nome assim. Porta-anel. Ele é pra isso, né? Pra colocar aliança, brinco, relógio. Aí eu vou só acumulando, acumulando, acumulando. E vai dando essa coisa, que isso aqui eu vou também dar embora. Isso aqui vai lá pra dentro. Deixa eu mostrar na onde que é. Eu não consigo usar aqui em cima, gente, mas é um outro... É uma outra coisa que eu tenho, organizador. Aqui, gente, fica aqui embaixo. Isso aqui é refil do meu... aromatizador lá da sala. Aí eu deixo aqui, ó, os que eu não uso, que eu fiz uma boa faxina, né, um bom destralhe. Tá na hora de eu destralhar também meu guarda-roupa de novo. Daí eu deixo aqui, fica pulseira, correntinha, que era cheio de trequinho, gente, ó, tá vazio. É dois, na verdade são dois, ó, pera aí. Olha, eles são dois que eu comprei. E tem aquela parte lá de dentro da gaveta. Foi um kit. E aí, só tô usando esses dois aqui, que tá vazio. Até dá pra mim, daria pra mim colocar em cima, ó. Pera ainda. Ali, ó. Tá vendo? Mas eu acho que ocupa espaço. Olha como que ficaria. Daí o outro, ele vem com essa parte também. Mas eu acho que fica muita coisa. E aí fica muita informação, gente. Muito pó. Eu não tenho paciência pra... Tem que ter uma paciência de Jó pra estar limpando essas coisinhas miudinhas. Não é o meu caso, gente. Então, prefiro tudo dentro de gaveta. Aí aqui, ó. Aí aqui eu tenho um óculos... Né? Porta refil de óculos. Eita. Isso aqui é um... Tá até sujo, ó. Era um outro meu que eu tinha. Tá, vou deixar aqui pra mim pôr caneta. Quando eu conseguir fazer um home office ali. Naquele quarto da baderna. Quem sabe um dia a gente chega lá, né? Tanta coisa eu não tinha e hoje eu tenho. Aí aqui, ó. Só tem minha chapinha, secador e a escova. E aqui embaixo... Não tem nada, gente. Tem isso aqui, ó. E
esses aqui que foram do meu pincel, que eu tinha planos para fazer quando eu fosse viajar, colocar escova, alguma coisinha, de repente a gente precisa. Daí agora eu vou voltar as coisinhas para o lugar, tá tudo limpadinho, limpei com sabão de coco, detergente, vou voltar lá pro guarda-roupa. Isso aqui vai sair. I need you tonight. Together we can go crazy. We can put out the lights. Together we can go, we can go. I look straight in your eyes, and everything is so hazy. It is just you and I, and everything is so, thing is so. So call me out, baby. Oh.
all the things I wanna say. And maybe he'll listen someday. I know it is not enough to say I'm sorry. Didn't beg him to stay. So there he goes. Eu vim pegar o meu edredom. Já tomei meu banho, ó. Pijaminha. Que é aquela mantinha lá do sofá. Tá muito fininha. Então, nós estamos dormindo. Tô tremendo, gente. Frio. Porque eu acabei de tomar banho. Ó. Aí, até eu me agasalhar. Aí, já vou levar lá o edredom. Que a gente tá dormindo com esse aqui. E com esse. Por isso que eu coloquei ele de travessado. Aí, já fica mais fácil. Esse aqui é de malha, gente, é uma delícia. É o meu velhinho, desde que eu casei, mas tá até murchinho, ó. Tá até bem fininho. Mas eu amo ele no verão. Daí, ó, vocês viram que eu limpei minha penteadeira, fiz uma limpeza boa. Deixa eu arrumar essa balança aqui. Tá torta. Aí, gente, olha como ficou branquinha, né? Não parecia que tava encardida, mas esse branquinho dela aqui, ele é igual aquela minha prateleira que tá meus utensílios. Não, que tá o meu, perdão, gente. Frio, que tá os meus portas mantimento, né? Hermético. Os temperos. Ó, daí, ficou tudo arrumadinho, coisa de anotação, fita métrica, os relógios. Isso aqui eu vou colocar ali dentro do gatinho, por isso que tá aqui, que eu tava esperando o gatinho secar. Daí, amanhã, eu vou lavar as flores artificial que tá precisando. Deixei tudo concentrado aqui, gente. Meu ácido já tá acabando, vou ter que mandar manipular mais. É ácido mandélico, que é pra poros aberto, quem tem. Aproveitando já, gente, dando uma dica dessa base aqui, ó. Miss Lari. Muito boa.
Ela é tão boa que já é a terceira que eu uso. Que eu comprei até uma outra, ó. Eita, gente, olha. Ó, tá até aqui, ó. Já. É reboco mesmo, ela é muito boa. E. Peraí. Daí, mais uma dica para vocês. Eu passou minha fase de acne. Quem lembra que eu tava cheio de acne, gente? Não lembro se eu comentei no canal. Isso aqui é ótimo, ó. Akenizel. Akenizel. Bepantol que eu passo para hidratar, né? Confesso que eu não passo tantas vezes, mas vez quando eu passo. Aí tá aqui, ó. Essa mantinha fica aqui porque eu me cubro, às vezes. Uma mantinha de chenille. E, gente, é isso aí, ó. Tá um vídeo entregue para vocês. Graças a Deus, né? Daqui a pouco nós vem deitar. E aí, tudo certo, gente. Daí, bora lá pra sala maratonar alguma coisa na TV. Provavelmente a Discovery. E aqui tá a sala, gente, nos esperando para já desmontar ela. Bora lá. Daí eu desmonto isso aqui, ó. Coloco aqui. E vira uma baita de uma camona. Faço assim, ó. Stop looking at her smile. Then you've been in love. That's how you know you've been in love.